Olá pessoal, tudo beleza? Aqui é o Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Borderlands 3. E, né, no último episódio quem jogou foi a Júlia e ela. E no último episódio teve o carregamento do mapa, né? Dos vaults pro mapa, né? MCOV keep coming at the Queen and getting right smack down for their trouble. I'm the Queen, by the way. I ain't never needed no one protecting me, that's for sure. I can hold my own, even on a planet savage as this one. But joining up with the Raiders was the best call I ever made. It's like family. When after Scooter died, I got family in short supply these days. Filhos dos das arcas, alguma coisa assim. Ah, e agora estamos sob ataque deles de novo, né? Precisamos salvar, acho que precisamos salvar. Into the holy fray! Not today! Holy Hellstorm overdrive! Tô com pronta munição. Então... Take it down, Bumpies! Hell yeah! Vocês têm alguma coisa que pegar. É, a munição que eu tenho, já tem um monte de cheio. Child's play. Vamos lá, acho que temos que salvar a Lilith, que foi atacada pelos irmãos loucos lá. Ah, só vem o elevador. Peraí, tem que entrar no elevador e consigo. Opa, tem um negócio ali pra ver. I knew them COV some bitches wouldn't let us leave Pandora without a fight. Well, they're gonna get it! Hold under! Help me! Excelsior! Get up, man! I got this. Valeu. Isso, menos isso, a você. Don't want to do that again. Enemy ahead.
a face hole! Péssimo em mira. Graça! Aperta no lugar certo. Quantas vezes já morri? 5? See? That wasn't so bad. Foi bastante primeiro. Where's the fight? Nossa, péssimo aqui, hein, velho. Nada! Fun! Não, que por... tem atualização disponível coisa nenhuma. Se tivesse, eu teria colocado. E presto, your guns are reloaded. Só mentira. Oh, caramba. Vou trocar aqui. Ah, beleza, o que, que eu troco? Ah, isso daqui. Quero ver sobreviver depois disso, cara. Ah,
adianta apertar start, não vai pular o negócio. Vamos trocar de arma, né? Essa arma aqui não tá prestando. É essa aqui? Ah, metralhadora não. É, vai essa. Ah, qual é que mentira, velho? Como que tá atravessando? Take you on. Caí, que beleza. Eu tô tentando passar daqui, nem consigo. Como que eu vou lá ajudar ela? Eu morro sempre, caramba! Morre, desgraça! Morreu! Virei sniper agora. Ai, Deus. Caramba. Pode esperar, Lili. Ótimo. Lili, espera. Get down there, VH! Lil needs us! Eu sei, só que é difícil, né, cara? I'm down for a brawl. No! Oh, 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 now I will die! No! Like a tree! What the tree? Who sends from now? Moving on! Poxa vida! Poxa vida, cara! É difícil, hein? Cadê? Onde tá o... Ah, velhinha, vem cá.
Não, eu não consigo nem me ler direito. Mano, que mira ruim. Nossa, que mira ruim, velho. And we're back. Tô perdendo dinheiro à toa nessa, nesse jogo.
desgraça! Finalmente! Ah! Desgraça do caraca. Ele, vamos embora aqui, antes que chegue mais gente chata. Let's get you up and kill him. You'll be okay, sister. Thanks, Vault Hunter. I'll be all right. Let's get to the ship. Vault Hunter, over here. You hold on to that astronaut chip for now, hun. Ugh, this is bad, but now ain't the time to talk it through, amigo. We gotta get the hell out of here, and that ship is the safest place I know. VH, get on the ship. We gotta get out of here. Oh, consegui, mano. Quê? Ai, que brincadeira. Ah, o que que eu preciso aqui? Esse aqui, vamos colocar. Ah, vamos ver. Ah, esse daqui. Ah, beleza, vamos. Ai, ai, como que eu... Ah, subi nível 10, velho. Aí sim. Vamos lá, vamos entrar na espaçonave. Lil, what the hell happened to you? Her tattoos are gone. Lilith is no longer a siren. You're saying Tyrene stole Lil's powers? Well, let's hunt down that God Queen bitch and get him right back! Are you crazy? I say we stay here and build a fort! To Claptrap's point, can we really take on the Calypsos in our current state? Tyrene's after the power of the vault, and there's no one else who can stop her. We have to get there first. I may not be a siren, but I'm still a Crimson Raider. We all are. I'm with you, Lil. Through thick and thin. You know which one's which, Strangbane. That's what I've been saying! Certain death it is, and I obviously won't pass up a chance to study a new vault. All right, let's get to it. We ride! Onward to Promethea! Vamos lá pro Prometheus. Hey, Lil. Bad luck to take a ship out of orbit without a name. She's already got a name. Sanctuary. Né? É o Santuário. Agora vamos ter que subir as escadarias, as duas casas e... Pera, esse é outro Santuário. Onde você tá? Opa!
Mas bem, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, as suas favoritas. A gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu. Tchau.